você gostar de mim. Oh, meu bem, não faz assim comigo, não. Você tem que me dar seu coração. Tá aí, eu fiz tudo pra você gostar de mim. Oh, meu bem, não faz assim comigo, não. Você tem que me dar seu coração. Essa história de gostar de alguém já é mania que as pessoas têm. Se me ajudasse nosso Senhor, eu não pensaria mais no amor. Se me ajudasse nosso Senhor, eu não pensaria mais no amor. Tá aí, eu fiz tudo pra você gostar de mim. Oh, meu bem, não faz assim comigo, não. Quarta noite do Carna Família 2020 aqui na cidade de Cordeirópolis. Bom, tem mais um dia ainda pra curtir, então dá tempo. Agora estou aqui com a rainha, o Rei Momo, e a rainha aqui da melhor idade. Bom, tem mais um dia, dá pra aguentar, como é que tá? Isso, né? Acabando. Dependendo de mim, carnaval ano todo. Bagunça o ano inteiro. É bosta, poderia ter realmente carnaval o ano inteiro, porque é uma festa que é do país, né? Brasileiro, né? Exatamente. Eu acho que é uma festa que une todo mundo sem preconceito, sem nenhum problema. Todo mundo curte, todo mundo fica feliz. Eu acho que essa vibe tinha que continuar o ano todo. Legal. Bom, agora aqui com o Rei Momo, deu pra curtir bastante esse período de carnaval, mesmo aqui trabalhando, representando aqui o evento. Deu pra curtir bem? Ah, claro, né? A gente não pode perder o instinto carnavalesco. Então, mesmo com toda essa responsabilidade, tá dando tempo ainda de dar uma divertidinha assim. Agora, praticamente 5 dias aí, passou muito rápido, não é verdade? Passou muito rápido, eu já tô sentindo saudade já disso tudo. Então vamos aproveitar mais essa noite amanhã, aproveitar o carnaval. Agora, aqui com ela, deixa eu vir pra cá. Bom, a rainha da melhor idade, desde quinta-feira a gente tá acompanhando vocês. Agora, vai dar saudade esse carnaval? Ah, vai, muito. Vai, né? Tô me sentindo realizado. Olha, tá lindona, viu, nessa... Né? Olha, não, tá... Não, olha só, tá... Tá linda. Não, realmente, essa é realmente a melhor idade, né? Pra mim, é. Agora, deu pra curtir bastante o carnaval esse ano? Nossa, nem falo. Então tá bom, bom, aqui com ela, o pessoal aqui, a gente vai curtir um pouquinho a quarta noite aqui do Carna Família 2020 na cidade de Cordeirópolis, pra vocês aqui no Agito Folia 2020. Isso que eu te digo, meu time é um timaço, rola a bola em campo, a torcida pede gol, quero você morenaço, ninguém segura o meu esquadrão de aço. Esquadrão é de aço, morena, aço, aço, aço. Meu esquadrão é de aço, por isso que eu te digo, meu time é um timaço. Esquadrão é de aço, morena, aço, aço, aço. Meu esquadrão é de aço, por isso que eu te digo.